E no corner vermelho, ele tem 16 anos, tem 1,70m, pesou 61kg cravados. É de Oiapoque, Amapá, Brasil, é do CT Demetrios. Apresenta a vocês, Jose.
Do Brasil, que na primeira luta a gente batiza o nome. Resultado oficial, vencedor por finalização a 2 minutos e 15 segundos do segundo round. Raia Leão do Norte! Quanto ganhava, agradece. Muito obrigado a todos que me ajudaram lá na Academia do Peidões. Muito obrigado a todos que veio e tá no sangue, caralho. Maia, muito obrigado. Muito obrigado, Maia, pelo beijo. Bora, DJ, explode, apaga essa.